Olá, minha gente. Hoje nós falaremos especificamente sobre o que falamos. É muito importante nós estarmos aí ligados na palavra de Deus e sabemos o que a Bíblia diz sobre isso. Então nós temos ali em Romanos 2:1 um versículo que diz assim: "Portanto, és inexcusável quando julgas, ó homem, quem quer que sejas, porque te condenas a ti mesmo naquilo em que julgas outro. Pois tu que julgas, fazes o mesmo." Ainda em Efésios 4:29, diz assim: "Não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, mas só a que for boa para promover edificação, para que dê graça aos que a ouvem." Nos dias de hoje, principalmente, amigos e irmãos, nós vemos como é importante nós cuidarmos daquilo que falamos. Às vezes, por causa de uma palavra um pouco infeliz, podemos causar danos não só a outras pessoas, como a nós mesmos. Nós vemos que isso aí é um pouco até cultural. Se você mora numa cidade grande, você já não vê tantas palavras infelizes, ou vamos dizer até mesmo fofocas, que acontecem no nosso dia a dia. Às vezes falamos alguma coisa e não notamos como estamos sendo infelizes naquelas palavras. É necessário que possamos pensar um pouco antes de falar, mas também que possamos conhecer o que a Bíblia fala sobre isso. E aí nós vemos mais alguns versículos que poderão esclarecer ainda mais o que nós estamos falando. Nós lemos ali de Tiago 3, de 8 a 10. "Mas nenhum homem pode domar a língua. É um mal que não se pode refrear. Está cheia de peçonha mortal. Com ela bendizemos a Deus e Pai, e com ela amaldiçoamos os homens, feitos à semelhança de Deus. De uma mesma boca procede bênção e maldição. Meus irmãos, não convém que isto se faça assim." Às vezes estamos falando bem das pessoas, às vezes mal. Então nós precisamos pensar um pouco mais sobre isso. Entra aí a santificação, a busca a Deus, a reflexão. Eu sempre falo em reflexão porque é algo que falta nos dias de hoje. Você parar para pensar, para meditar naquilo que foi o seu dia, o que está sendo o seu dia, enfim, o que acontece a cada momento na sua vida. Você precisa estar ligado em Deus a todo momento. A oração, santidade, significa também ler a palavra, a fonte que é Jesus Cristo, termos Jesus Cristo como exemplo em nossas vidas. Muitos aí já ouviram falar muito sobre o que eu estou falando agora, outros nunca ouviram, mas eu digo a todos, neste momento, Jesus Cristo é a nossa inspiração, é o motivo de estarmos aqui, a cada momento, lutando, pregando, enfim, na presença do nosso Deus, apesar de todas as nossas limitações, apesar de todas as lutas. Quando nós falamos aqui em nosso canal sobre Jesus, sobre Deus, nós estamos glorificando somente a Ele. A Ele seja dada toda a honra e toda a glória. Porém, muitos não pensam assim. Muitos estão aí passeando,
Muitos estão sem refletir. Muitos estão até sem Jesus no coração, porque muitos não querem entender, ou muitos não querem acreditar. Mas Jesus está voltando. É hora de você reparar os seus erros. É hora de você meditar naquilo que está na palavra de Deus. Como diz ali, nenhum homem pode domar a sua língua. Ou seja, você, por suas forças, com suas forças somente, é impossível você domar a sua língua. Mas se você tiver Jesus Cristo no seu coração, com a ação do Espírito Santo a todo momento, trabalhando por você de uma maneira divina, gloriosa, com certeza você vai vencer essa luta diária contra a carne. Porque nós lutamos para que tenhamos a vida eterna, tenhamos a vida, para que a carne não seja manifesta. A carne que eu digo são os pecados, as coisas que não agradam a Deus, aquilo que falamos, aquilo que fazemos, que são indevidas perante a Deus, como a maledicência, a prostituição, a inveja. Tudo isso aí vem a corromper o ser humano, vem a estragar a sua alma, vem a te afastar de Deus. Você pode, de repente, estar muito longe de Deus, mas Deus quer que você esteja perto dele. E você vai estar perto se você buscá-lo de todo o coração, de toda a sua alma. Se você amá-lo realmente sobre todas as coisas, e o teu próximo como a ti mesmo. Porque essas duas frases que eu disse agora, os dois mandamentos, é o que resume a Bíblia. Tenha Deus em seu coração, refreie a sua língua, não fale mal das pessoas, ore por elas, peça que Deus possa estar alcançando essas pessoas que não têm Jesus no seu coração, ou que são às vezes apenas cristãos de fachada e não cristãos verdadeiros. Que o Senhor abençoe a sua palavra, que Deus possa ter falado ao seu coração. Este é o nosso desejo. E até a próxima, se assim o Senhor permitir. Amém.